know you want me. I need it obvious that I want you to. So put it on me. Let's remove the space between me and you. Now rock your body. Damn, I like the way that you move. So give it to me. E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um videozinho aqui no canal Rafael 94. Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Ah, Rafael, caminhão que você tá agora? Que isso, cadê a 608? Ah, pessoal, vim quebrar um galho de um amigo meu. Nós estamos num 850 delivery. Tô testando uma nova posição de câmera aqui para ver se a gente consegue gravar melhor, mais melhor. Então a gente veio aqui fazer uma viagem no interior de São Paulo, Casa Branca aqui, já descarreguei. Tô voltando, deixa eu ver quantas horas. São mais ou menos 8h58, quase 9 horas. Até na minha casa são 2 horas e meia, mais ou menos. Aqui descarregar, já voltando pra casa e testando essa máquina aqui. Videoclipe feito, vocês viram o videoclipe dele. Esse é um Volkswagen 850 2011 Delivery Plus. Ele é motor Cummins ou brasileirado motor Cummins, que é a mesma coisa. 4 cilindros e eletrônico. Cara, o caminhão é bom, viu? Sinceramente, caminhão gostoso de estrada, macio. Uma coisa que eu estranho pra caramba nesse caminhão, vou ver se a câmera pega, é o acelerador dele. O acelerador dele é eletrônico, né? Então ele tem um delayzinho, não é igual o nosso caminhão que é bomba injetor, que você pisa e tem a resposta quando vai, por exemplo, sair. E ele tem aquele delay. Uma coisa que eu mais estranhei nele até agora foi isso. Pode acostumar, né? É um caminhãozinho gostoso de andar. Bom. Caminhão novo, né? Olha o silêncio, cara, desse caminhão aqui dentro. Esse caminhão aqui, eu sinceramente gostei pra caramba. Eu vim com 4 mil quilos de Alfenas pra cá, pra Casa Branca, interior de São Paulo. Gastei 2 horas e 45. E outra, eu vim palpando o pé ainda, eu vim devagar, 180 quilômetros. Eu vim devagarzinho, palpando e tal. Porque o Volkswagen, esse caminhão pequeno, pessoal, carregado com o peso que eu tô, sinceramente, não tem freio. O freio dele é muito ruim nesse peso. 4 mil quilos, então a gente tem que andar com cuidado. E eu precisei usar o freio ali atrás. O carro entrou tipo bem mais devagar na frente assim. Aí eu precisei segurar no freio, não para com 4 mil quilos em cima esse peso. Ele é muito fraco de freio nesse peso, né? Também é feito. Ai, Rafael, também tá 3.500 kg. Eu tava com 3.900, então tipo, eu tava com quase 4 mil quilos, 400 kg a mais. Então o freio dele, na minha opinião, podia abranger mais um pouquinho de tonelada. Se o caminhão é pra 3.500, 3.700 e pouco. Então eu tava com 3.900 pra 4 mil quilos. A diferença é muito pouco pra ter um freio a desejar igual tá. Mas diz que não é só esse caminhão aqui que eu tô. Todos os caminhões são assim. O Volkswagen, né? Quem me falou isso foi dono de Volkswagen. Aquele 820 que eu vou mostrar aí qualquer dia aqui. O 820 com peso também, ele é ruim, viu? De freio com muito peso, ele é ruim. Ele é fraco de freio. Estamos aqui já sentido Mococa. Pra chegar logo em casa. De tarde, né? Tem que correr atrás de umas coisas, se Deus quiser, lá em Alfenas. E vambora, tem que vir. Envolvendo o sub na confusão. Esse bicicleteiro anda longe.
Rafael, você já passou com a 608 aqui? Já. Já passei sim. Quando eu fui para Rio Claro, São Paulo, eu vim por aqui, ó. Só que lá em Mococa eu entrei sentido Tambaú. Peguei a estradinha de Tambaú, Tambaú, Pirassununga, Leme. Aí eu entrei por, acho que é Itagibe, Rio Claro. Aí eu já passei aqui a 600, já voou alto aqui. Saí de madrugada, ela: onde você tá indo? Eu falei: tô indo ali em Casa Branca. Por que que eu não vou? Eu falei: não, porque eu vou nesse aqui. Eu acho que eu chegar lá em casa eu tô fudido. Ela falou: engraçado, esse dia pra trás foi o preço 180, agora esse aí, você tá me trocando? Tá com possessa da vida comigo. Ela tá com medo de ser trocada. Pessoal, espero que a posição da câmera esteja boa. Estou testando esse novo método, jeito de gravar, para conseguir trazer mais conteúdo para vocês. Ficar segurando a câmera na mão não dá. Meu suporte de cabeça aperta muito a cabeça. Eu uso boné, não dá certo. Meu caminhão tem o outro, né? Suporte ali, mas nos caminhões dos outros não tem. E até no meu caminhão, quero ver se eu trago esse jeito de gravar por causa do microfone, do áudio. Quer ver se essa câmera tá gravando? Tá, tá gravando. Tá gravando. Outra coisa também que eu estranho muito nesse caminhão aqui, pessoal, é que esse caminhão aqui você não dá ponto morto, né? Você desce com ele envenenado. Você desce com ele envenenado e bota pra rodar. Queria não desengatar 608 também nas descidas, mas faz muito barulho na cabine. É a hora da gente ter um pouquinho de silêncio da cabine. A 608 é brava mesmo de barulho, pessoal. Não é falando mal não, mas olha que paz. Só barulho do vento e um fundinho de barulho de motor. A 608 já tá berrando aqui. Esse aqui, numa viagem dessa, nem cansa. A única coisa que eu faria se esse caminhão fosse meu é baixar o banco dele um pouquinho. Eu sou pequeno, aí tá meio alto essa batendo na coxa aqui na parte de baixo da bunda aqui, tá doendo. Eu baixava ele um pouquinho, aí tava nota 10. Um pouquinho rebaixado. Pra banquinha, nota 10 também, essa aqui. Altinópolis, Ribeirão Preto. Por favor, aguardar à direita. Aqui, ó, aqui que a gente entra pra ir pra Tambaú. Essa câmera vai pegar. E ali é Mococa, o fundinho da cidade. Vamos até Mococa ali comigo. Estradinha de Tambaú, uma estradinha assim boa, mas apertada. Tipo, você passa no meio dos canaviais. É estradinha mais boa, não tem buraco. Não tinha no dia que eu passei, né? Vou falar que não tem, de repente tem hoje. Mas no dia que eu não passei, não tinha buraco. E bora pro show.
Vai com 4 mil quilos esse caminhão aqui, pessoal. Falar besteira pra vocês, não é peso também não, viu? Vem de boa, mas de boa. Eu tô com medo de passar, que esse caminhão não tá mais. Ele demora a começar a marcar a velocidade. Eu não sei que velocidade que eu tô. Ele tá com bug no velocímetro aqui, pessoal. Você tem que andar uns 40 km com ele pra ele começar a marcar a velocidade. Pelo que o dono me falou, um defeito da placa do velocímetro aqui do tacógrafo, do relógio. O tacógrafo dele é de cá, né? Faz um marcador ali. Então eu não sei, aí eu fico receoso de pôr o pé, tá alto. Butoa, meu filho, butoa! Vai cortar, não dá conta. Aí. Fui cortar, tá vindo, ó, que eu tava vindo cedo, pessoal. Tá vindo atrás de uma carreta. Aí a carreta andando devagar, vazia na minha frente. Aí eu vi, ó, que dava pra cortar. O filho da mãe passava o pé na carreta. Ô, filho da mãe. Eu, caminhão pesado, né? Eu não dava pra usar, né? Pra executar, pra cortar. Aí quando veio, ele vi que não dava pra gente cortar mais. Aí tirava o pé, ficava amarrando. Foi filha da mãe, cara. Como tem motorista ruim. Ruim como pessoa mesmo, fazer uma sacanagem dessa. Você viu que o cara tá plantando sacanagem com a gente. E aquela bunda que a fila atrás de mim, ninguém conseguia cortar. Vem cortar ele aqui em Mococa, que deu faixa dupla. Mas caso contrário, não tá conseguindo cortar ele não. Uma Mercedes, daquelas bicudas, bicudão, tipo 1620, eu esqueci, velho. Número dela, cara. Fela da mãe, cara. Deixa os outros cortar e ir embora. Para de pôr o pé na janta dos outros, cara. Se eu vejo que eu tô atrapalhando, eu jogo pro acostamento, eu tiro o pé. Não custa nada. Não, mas a pessoa tem que fazer sacanagem. Quantos quilômetros que eu tô de casa agora? Guaxupé, o pé, 50 quilômetros. De Alfenas a Guaxupé são 94. Então eu tô 144 quilômetros. Envolvendo sub lá na Alfenas, que eu tenho um monte de coisa para resolver, graças a Deus. Pessoal, e uma das coisas que eu irei resolver, possivelmente. Será que eu devo contar? Ou será que eu devo contar, gente? Não sei, cara. Não gosto de explanar as coisas, não. Eu vou soltar esse vídeo, show. Se o vídeo picotar, eu vou tirar essa parte da edição. Mas eu vou contar. Se tá contando, é que deu certo. Então, pessoal, se cortei parte do vídeo, é que não deu certo o que eu queria fazer. E se eu cortei, vocês não sabem, então tá tudo bem. Bora! Cara, que caminhão gostoso! Nossa senhora, eu quero um! Quem em Silva apareceu, não é isso. Se quem ouviu, se passou no vídeo a novidade, não é isso aqui, não é isso. Tá? Não é isso. E não é um desses. Mas, deixa no ar. Olha o vocal. O T180 também é massa, né, tio? Eu quero pegar aí e fazer um videozinho usando marcha direito nele. Pra valer. O que vocês acham? Butoa, Paulinho, butoa. Butoa que lá vamos nós.
pra ali, meu filho. Arreda que lá vai 850. Vamos tirar o pé, que eu não sei a velocidade, né? Numa marca. Alguém de vocês que assistiu esse vídeo já teve, aconteceu isso com o caminhão de vocês eletrônico, do velocímetro demorar tipo uns 40, 50 km para voltar a marcar a velocidade? Aconteceu com algum de vocês? Conseguiram resolver? Deixa aí nos comentários que foi, o que pode ser, para me ajudar o dono desse caminhão com a ideia do que poderia ser. Agora começa. Agora você viu o ponteiro. Algum de vocês já aconteceu isso? Desse ponto ficar assim, agora tá começando a marcar. Aqui ó, onde que eu consegui cortar o carreteiro, que eu te falei, que eu falei pra vocês agora, ó. É pra uma pista simples e vem amarrando nós uns 40 km. Uns 30 km foi, cara. E cara, filha da puta, e aqui não tem muito jeito de cortar. Pessoal, vou encerrar esse vídeo. Deixa eu colocar a câmera. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like, curta, compartilhe o vídeo com os amigos, que tem muito conteúdo bacana saindo no canal. Vídeo toda semana, eu vou postar vídeo, tentar trazer vídeo para vocês, eu quero voltar. Tá para vir novidades no canal, então acompanhe que eu acho que vocês vão curtir pra caramba. Certinho? Divisa de Minas Gerais com São Paulo. Vamos entrar em Minas? Chegamos na minha terra, bem-vindos a Minas Gerais. Eu vou ficando por aqui. Até o meu próximo vídeo. Valeu e fui!